All troops deployed. Não poderá fugir da minha flecha. Onde pensa que vai? First blood. An ally has been slain. You have slain an enemy. Executed. Uma flecha, uma morte. Tome cuidado. Onde pensa que vai? Uma ally has been slain. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Tome cuidado. Uma flecha, uma morte. Lidar com isso. Executed. An enemy has been slain. You destroyed a turret. Launch attack. Onde pensa que vai? An enemy has been slain. You have slain an enemy. Tome cuidado. Turtle resurrecting soon. Execute. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Uma flecha, uma morte. An ally has been slain. Tome cuidado. Killing spree. An ally has been slain. Double kill. Pensa que vai. An enemy has been slain. Tome cuidado. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret. Launch attack! Não poderá fugir da minha flecha. Unstoppable! Tome cuidado. An ally has been slain. Uma flecha. Monster kill. Eu posso lidar com isso.
Your turret has been destroyed. Execute. Request backup. Tome cuidado. Our turret is under attack. Legendary. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Eu posso lidar com isso. Onde pensa que vai? Our turret has been destroyed. Request backup. An ally has been slain. An ally has been slain. An ally has been slain. Uma flecha, uma morte. Our turret has been destroyed. Request backup. Our turret is under attack. Eu posso lidar com isso. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. An enemy has been slain. Legendary. An enemy has been slain. Não poderá fugir da minha flecha. Legendary. An ally has been slain. You destroyed a turret. Launch attack. An enemy has been slain. Tome cuidado. Your team destroyed a turret. Launch attack. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Been slain. An ally has been slain. Onde pensa que vai? An enemy has been slain. Uma flecha, uma morte. Legendary. Kill. Your team destroyed a turret. Launch attack. Eu posso te acertar e te deixar morrer bem longe. Onde pensa que vai? Legendary. Uma flecha, uma morte. Legendary! Double kill! Não poderá fugir da minha flecha.